Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a esta sessão de lançamento do DEFIR 2021. Este ano a sessão presencial teve de ser substituída por este formato online, devido às razões que infelizmente todos conhecemos. E a primeira palavra é para aqueles que foram mais severamente afetados por esta pandemia, uma palavra de simpatia, também de esperança de que estes tempos difíceis passem e que rapidamente possamos voltar às sessões presenciais. O dia de hoje, portanto, esta sessão será mais ou menos de 1 hora, onde vamos tentar percorrer aqui as novidades do DEFIR. Vamos ter também no chat, portanto, podem a qualquer momento colocar as vossas questões através do chat e temos uma equipa que vos vai tentar responder e depois no final podemos fazer um resumo daquelas questões mais importantes para tentar responder mais em pormenor. Portanto, vamos fazer só uma pequena retrospectiva do que é que foram estes últimos anos do DEFIR. Portanto, o DEFIR surgiu em 96 e desde essa altura para cá tem vindo a ser desenvolvido e, portanto, temos mais ou menos aqui apresentado os marcos principais que tivemos no DEFIR. Portanto, em 2011 lançámos a versão preparada para o SNC. Neste momento temos uma base já praticamente de 3.800 utilizadores que trabalham com o DEFIR, num universo de umas 38 mil empresas no total que são trabalhadas através do DEFIR. Em 2012 lançámos o upgrade da análise financeira avançada. Em 2013 fizemos a versão Angola e lançámos um upgrade da auditoria, uma parceria com a empresa CIPTA, o software CIPTA. Em 2014 o DEFIR foi remodelado com uma nova interface e a consolidação de contas surgiu também neste ano. 2016 foi um marco também do lançamento do Gerir Web, portanto aí não é tão esta parte do DEFIR, mas é mais o Gerir, que é um ERP que a Protótipo lançou também. Em 2020, o DEFIR Web foi colocado online e, portanto, neste momento é a grande aposta que a Protótipo tem para esta área da prestação de contas. Portanto, passamos aqui para o que são os nossos drivers, como temos pontos-chave que tentamos estabelecer como metas. Portanto, no desenvolvimento do produto, a performance tem sido sempre um fator que queremos privilegiar, em que o software responda com rapidez, que o interface seja intuitivo e que seja adequado aos processos de trabalho específicos da vossa atividade. A segurança é outro fator também importante para nós, que é um motivo de atenção. Estamos sempre atentos aqui à questão da segurança. Já vamos ver à frente em que é que isso se materializa em termos das escolhas que fazemos para as nossas plataformas. A mobilidade, a versão web tem este fator de privilegiar a mobilidade. Vocês a qualquer momento podem ter acesso à informação, onde quer que estejam, portanto têm sempre o DEFIR disponível em qualquer sítio onde estejam, sem necessidade de ligações a escritórios, nada disso. Portanto, porque é que selecionamos a web? Com um simples acesso, o tempo é um fator-chave aqui, portanto, estes três eixos, digamos assim, são a razão da nossa escolha pelo formato web. Portanto, o tempo, as pessoas querem o software pronto a utilizar, não querem ter chatices em instalações, querem as coisas rápidas e que respondam rapidamente. Portanto, o custo também, naturalmente, não é necessário adquirir infraestrutura. Portanto, a instalação é automática, está sempre disponível e atualizado o software. Os dados são seguros, portanto, nós aí, a plataforma que escolhemos, que foi o Microsoft Azure, garante-nos uma grande segurança, porque nos permite escolher uma plataforma que dá uma segurança, que coloca uma fasquia alta em termos do que são os standards que existem, regulatórios nesta área da segurança informática, a nível da proteção de dados. Portanto, o Azure é uma plataforma da Microsoft que conta com uma quantidade grande de engenheiros especializados nestas matérias de segurança e que garantem que a plataforma está segura ao nível de ataques, eventuais ataques que possam surgir,
Portanto, foi uma das razões que escolhemos o Azure como plataforma de alojamento. Portanto, o DEFIR online vai-vos permitir uma maior disponibilidade em termos de segurança, menos preocupações em instalar as versões que vão surgindo. Portanto, é essa a razão da escolha. Sabemos que esta mudança para a web, para algumas empresas, não é uma escolha fácil e, como sabemos isso, vamos prolongar o suporte da versão instalável por mais 4 anos. Sendo que o objetivo é que migrem para a versão online, mas sabendo que esse processo demora, vamos tentar dar aqui um prazo de 4 anos ainda em cima da versão instalável. Portanto, podem ter a certeza que o EFIR instalável continua acessível e com as atualizações legais. No entanto, queríamos aqui dar um foco de que já foi feito um grande trabalho de migração. Este ano, na versão, já passaram à volta de 300 clientes, migraram já para a versão web. Portanto, neste momento, já clientes que utilizavam o DEFIR instalável, 300 já passaram a utilizar o DEFIR web. Já fomos sofrendo aqui algumas dores desta migração, que quem entrar agora na versão web já vai beneficiar, porque melhoramos uma série de aspectos a nível da rapidez do software, da rapidez com que as empresas são migradas, mesmo dos tempos de resposta do servidor para esta versão web. Fomos afinando aqui alguns fatores, de modo a que seja um processo que seja, não é linear, mas que com o menor custo possível. As novas funcionalidades, aí é que a aposta vai ser mais na versão web. Portanto, nós garantimos que, em termos legais, a versão instalável continuará a ter resposta. Por exemplo, este ano houve uma alteração substancial nos formatos de dados da entrega do modelo 22, e vai-nos obrigar a fazer em duplas frentes, portanto, em duas frentes, na versão instalável e na versão online, vamos ter que fazer esses novos desenvolvimentos, mas as inovações, digamos assim, do produto vão ser canalizadas para a versão web. Portanto, nós não temos também uma equipa muito grande de desenvolvimento, portanto, estamos a privilegiar os desenvolvimentos de produto e vocês vão ter a oportunidade, durante o dia de hoje, de ver o que é que fizemos em termos de novidades no produto, mas aí a versão web será privilegiada, nestas novas funcionalidades. Pronto, esta primeira apresentação, era o que eu tinha para vos dizer. Continuamos a estar cá disponíveis para, qualquer questão que tenham. Em seguida, vou passar ao José Miguel Rodrigues, que vai então falar sobre as novidades do DEFIR. Muito obrigado. Bem, boa tarde a todos. Neste formato menos habitual, portanto, compete-me a mim falar aqui um bocadinho do que é que são então os próximos lançamentos, o que é que está previsto em termos de desenvolvimento do DEFIR e também falar aqui o que é que são as novidades do DEFIR Web e do DEFIR para este ano. Então, nos próximos desenvolvimentos, os grandes desenvolvimentos que temos previstos para o próximo ano, houve aqui uma alteração de calendário para 2021-2022, que vamos estar a trabalhar, é aquilo que nós estamos a chamar de DEFIR Docs, que é na prática uma solução inteligente de gestão documental e de arquivo contabilístico, aqui um pouco vocacionado para vocês, digamos assim, para os clientes DEFIR, e portanto estamos a trabalhar, portanto, quem sabe, vocês já, muitos que já nos conhecem, nós temos o nosso ERP o gerir e nessa componente já está assegurada, agora estamos a vocacionar toda esta componente de gestão documental e de arquivo contabilístico que já vou falar para o DEFIR, para complementar a oferta do DEFIR. E depois houve aqui um atraso decorrente naturalmente disto, que é a passagem para 22-23 do módulo de reporting que temos andado já a namorar há algum tempo. Continuando então, falar aqui só um bocadinho do que é que vão ser os pilares deste DEFIR Docs. Portanto, temos o primeiro pilar que é os fluxos documentais, que é a possibilidade de desenhar múltiplos fluxos de documentos, sejam eles documentos contabilísticos ou não contabilísticos, aprovação de documentos, validação de faturas, etc, etc. O outro fluxo será a parte do arquivo contabilístico propriamente dito, ou seja,
a leitura de QR Code, as faturas eletrónicas, a leitura de faturas eletrónicas, garantir a integridade do arquivo, garantir também as regras, porque o arquivo contabilístico não é simplesmente eu ter documentos digitalizados, há um conjunto de regras específicas associadas a este arquivo e, portanto, o DEFIR assegurará. Uma área também associada à alarmística, com a possibilidade de gerir prazos diretamente no sistema, de forma simples e rápida. Estamos a falar de, para a área da contabilidade, por exemplo, é muito relevante as datas de entregas dos impostos, a data de entrega das obrigações fiscais. Conseguimos a possibilidade de criar estas alarmísticas, vocês configurarem essas alarmísticas de forma transversal às múltiplas empresas. Portanto, esta é uma das vertentes também. Depois, um outro pilar muito interessante, que acho que é muito interessante aqui mais para vocacionado para gabinetes de contabilidade, será a comunicação com os clientes, mas também pode ser interessante para um departamento de contabilidade dentro de uma empresa em que o cliente interno será o seu CEO, onde iremos criar a possibilidade, ou temos esse projeto, de criar a possibilidade de dar acesso aos clientes através de uma área reservada, colocar lá as demonstrações financeiras, colocar lá as obrigações fiscais. Portanto, é uma área que nós vamos querer desenvolver. E depois também a comunicação interna, através de um chat interno, portanto, em que não nos queremos substituir aos chats e aos softwares de chat que atualmente existem e que são extraordinários, mas queremos naturalmente permitir com que essa comunicação consiga ser feita a determinados objetos no sistema, a determinadas empresas, porque quando eu mando uma mensagem, saber, clico na mensagem e vou automaticamente àquela empresa, àquele sítio onde tenho de agir. Portanto, em que num chat externo ou software não se consegue fazer naturalmente esta comunicação. E, portanto, são estes os cinco pilares que terão aqui associados a esta parte do DEFIR Docs, que iremos agora, iremos, já começámos, mas que iremos desenvolver durante este ano e, se tudo correr bem, já ter disponível para 2022. Então, pronto, para quem nos acompanha e ainda não conhece o DEFIR, eu vou muito rapidamente fazer o overview. Portanto, o DEFIR tem uma componente contabilística em que permite fazer a prestação de contas, ou seja, demonstrações financeiras, balanço, demonstração de resultados, anexo, etc. Também relatório de gestão, a ata de aprovação de contas. Tem uma componente fiscal em que elabora o modelo 22, elabora também o próprio ficheiro da IES, pagamentos por contas, pagamentos adicionais por conta. E depois também uma componente financeira, onde temos demonstrações financeiras funcionais com mais de 50 indicadores base, a possibilidade, com o módulo da análise financeira avançada, os seus utilizadores criarem indicadores, mapas e relatórios, e a componente de auditoria, em que temos a parceria com o COLB e com o CIPTA, portanto, numa perspectiva de auditoria ao SAF, que irei já falar brevemente, e o CIPTA mais numa perspectiva de auditoria financeira, e portanto, temos estas parcerias para dar esta quinta perspectiva ao sistema. Pronto, os upgrades. Portanto, muitos de vocês já os conhecem, mas para quem não os conhece, portanto, nós temos o DEFIR, então, Advanced, que permite fazer uma análise que é mais vocacionada para a análise financeira avançada. Também temos um módulo para Angola, temos o tal módulo de auditoria que liga ao CIPTA, temos o DEFIR Consolidação de Contas para a elaboração das contas consolidadas, temos o DEFIR do SNCAP para a prestação de contas para a administração pública e temos, então, o DEFIR SAFT, e Standard e Advanced, portanto, que resulta de uma parceria com a Colby. Para quem ainda não conhece ou está menos recordado, portanto, a parceria que nós fizemos com a Colby, portanto, é um software oficial que é utilizado pelas autoridades fiscais, incluindo a Autoridade Fiscal Nacional. Portanto, o que o software faz é analisar os dados antes do seu envio para a autoridade tributária, portanto, vai detectar erros de estrutura, vai detectar erros de outra natureza e vai detectar inconsistências. Também já irei rapidamente falar sobre isto. Portanto, as regras de conformidade fiscal são utilizadas automaticamente, portanto, permite processar grandes datasets e analisar, fazer análise até à raiz ou à causa do erro, e a importação dos ficheiros de SAF é relativamente automática. A gente arrasta o ficheiro e depois ele trata da parte da importação. Pronto, à semelhança do DEFIR Web, portanto, este é um módulo que apenas está acessível via o DEFIR Web. Portanto, o acesso é online e, portanto, não requer instalação, não requer, tem um conjunto de benefícios associados. Pronto. O porquê deste analisador, de certa forma, de SAFTs, face a todos os outros? O que é que distingue, digamos,
este sistema dos outros. Portanto, os outros sistemas naturalmente já existem muitos validadores de SAF no mercado, portanto, só que este tem um conjunto de particularidades, ou seja, tipicamente o DEFIR SAF Standard tem análises que nós chamamos de nível 10 e de nível 20 e 30. A maior parte dos validadores de SAFT tem as análises de nível 10 e de nível 20, ou seja, as análises de nível 30 já não, ou seja, que são análises mais detalhadas, mais refinadas ao nível do SAFT. A maior parte, para não dizer a totalidade dos softwares que são na prática concorrentes nesta área, não têm. Pronto. Se formos ao nível do DEFIR SAFT, do Advanced, em que temos então um conjunto de estatísticas, análises de tipo Penfer's Law, entre outras análises que já têm a ver aqui, que fazem cross-check de compras e vendas entre empresas, etc. Portanto, este tipo de situações já são outro tipo de testes que os outros softwares não têm. Portanto, naturalmente, já é muito específico aqui do sistema. Pronto. O que é que nós temos visto pelas análises pela utilização? É que nós muitas vezes pensamos que os nossos shafts estão bem, os shafts da contabilidade estão bem e, objetivamente, não estão assim tão bem. Portanto, temos reparado é que, com vários clientes que já utilizou o DEFIR SAFT, é que achamos a priori, e até os produtores de software acham que está tudo bem com os shafts que estão a produzir, mas na prática não estão, e temos detectado vários problemas de consistência dos próprios dados, e, portanto, o DEFIR SAFT é muito útil. Particularmente este ano, que, como a monitoria Sónia depois vai falar, em que efetivamente, portanto, este ano, para 2022, para a prestação de contas de 2021, em 2022, portanto, aí sim não há dúvida nenhuma, ou seja, os registros que já estão a ser feitos este ano já serão efetivamente alvos do SAP da contabilidade, que já terá que ser entregue no novo formato AES, que ainda não é este ano que acontece. Pronto, portanto, as grandes vantagens é o compliance tributário, ou seja, inventar inspeções fiscais, identificar erros, prevenir a ocorrência de fraudes, pode ser utilizado nestas quatro perspectivas: auditoria interna, externa, análise de risco e também efeitos de due diligence. Este é apenas vários clientes, portanto, as tais autoridades tributárias de vários países utilizam este sistema, e também muitos clientes, grandes e pequenos. Portanto, nós o que é que nós procuramos fazer aqui? Procuramos criar aqui uma oferta, nomeadamente para pequenas empresas, e também temos oferta para grandes empresas, mas criamos aqui, especificamente aqui com o DEFIR SAFT, um conjunto de ofertas para pequenas empresas, para que possam, nem que seja, nomeadamente gabinetes de contabilidade, em vez de testarem o dos 100 ou dos 150 clientes que têm, pode testar um, dois, três, e, portanto, torna-se uma solução muito económica, e conseguem extrapolar a tipologia de erros que existem para desses três shafts, ou desses dois shafts, ou desse shaft, para poder corrigir e pedir eventualmente ao produtor de software para corrigir os erros que existam, ou saber que eles existam e tentar dirimi-los no futuro. Pronto, avançando aqui em relação ao funcionamento e novidades do DEFIR Web propriamente dito. Pronto, o DEFIR Web, portanto, desde 2020 nós disponibilizamos esta versão totalmente web, é acessível através da plataforma que aí está identificada. Portanto, funciona em software as a service, o acesso é feito através da internet. O Miguel já falou das várias vantagens associadas ao DEFIR Web, portanto, e também já falou do facto de nós estarmos a investir em grande força nesta versão do DEFIR, porque acreditamos que este é o futuro. Aliás, quase parece, naturalmente não fomos nós que provocámos, não temos qualquer interesse, mas quase parece que a pandemia encaixa numa luva, infelizmente, nesta questão do DEFIR Web, que é, portanto, acesso em qualquer lado, o teletrabalho torna-se uma coisa normal, e o DEFIR Web encaixa perfeitamente neste tipo de modelos de trabalho mais flexíveis. Pronto, isto é apenas a entrada, só para dar a ideia que o DEFIR Web, à semelhança do DEFIR instalável, é multi-empresa. Temos aqui uma área onde podemos, lá está, mudar as empresas, onde temos as nossas áreas de trabalho associadas ao DEFIR, onde podemos criar aqui atalhos para códigos fiscais, para formulários, atalhos para dentro do sistema e atalhos de mapas. O DEFIR Web e o DEFIR ambos funcionam da mesma forma, seja através da importação de um balancete, seja através da importação de um SAFT. Através disso, portanto, consegue-se produzir praticamente automaticamente o balanço e a demonstração de resultados, a demonstração dos fluxos de caixa, a DACP, a demonstração de alterações de fundos patrimoniais, o anexo, o relatório de gestão, a modelo 22 e AES, mapas, gráficos e relatórios financeiros. Fazendo aqui um pequeno overview e uma pequena comparação entre o que é que são as grandes diferenças, pronto, em termos de funcionalidades,
e forma de trabalho do DeFi Web e do DeFi instalável. Portanto, o processo de importação é substancialmente diferente, ou seja, nós temos feito aqui um esforço grande em melhorar a forma como se importa, em minimizar os erros, nomeadamente associados às vezes aos sistemas de inventário intermitentes e permanentes. Portanto, há um esforço contínuo aqui de melhoria do processo de importação ao nível do DeFi Web. No DeFi instalável temos mantido, que também é bom, mas temos mantido a funcionalidade atual. Portanto, o nível de produtividade no DeFi Web é claramente superior porque a tecnologia é diferente, há mais funcionalidades, eu posso gerir acessos que no DeFi instalável não tenho essa possibilidade de gerir acessos. Posso personalizar, cada utilizador pode personalizar, a exportação de informação é muito mais fácil, rápida e simples, portanto, e temos trabalhado também muito nesta componente. Depois, ao nível do reporting e do anexo, também há uma maior capacidade de personalização dos layouts, há mais opções de impressão, a exportação para Excel e para Word é substancialmente melhorada face ao que é no DeFi instalável e, portanto, temos feito esse esforço grande e acho que é uma das áreas de diferença grande. A outra área é o facto de estar sempre atualizado. O Software as a Service garante sempre uma permanente atualização, em que, na prática, independentemente das vezes serem 10 ou 11 da noite, que é uma das áreas que nós também tivemos a trabalhar neste ano, e temos novidades para conseguir fazer estas publicações fora de tempo, mas deixa de ser um problema a instalação, não é? Portanto, está sempre atualizado, nós é que garantimos essa atualização e, portanto, apesar de reconhecermos que no ano passado havia esse tema das 11 da noite, às vezes estarmos nós a publicar essas atualizações, este ano já melhorámos esse processo e não vai decorrer a estas horas, já vamos ter um processo mais automatizado, que já não incomoda ninguém, a menos que estejam a trabalhar às 3 da manhã, aí é que pode haver aqui algum constrangimento. Em termos de novidades propriamente dita, o que é que nós melhorámos? Portanto, estas novidades são apenas uma súmula de algumas novidades que foram feitas ao longo do último ano e outras muito recentes. Pronto, primeira, foram feitas melhorias contínuas no anexo e no relatório de gestão. Uma das melhorias mais recentes foi a possibilidade de ter logotipo na capa inicial. Há uma melhoria nos espaçamentos dos quadros, nas linhas dos quadros, que também, entretanto, já está publicada. Há melhorias também ao nível da sua exportação para o Word, sendo que lá está isto, são melhorias contínuas que estamos sempre a introduzir neste tipo de mapas e, pronto, e que permite cada vez mais quase automatizar totalmente a 100% a utilização quase sem necessidade, ou mesmo sem necessidade, de exportar para o Word e de fazer lá trabalhos adicionais. Foram alargados também os quadros do anexo que permitem cópia do período anterior. No DeFi Web estavam limitados, e no DeFi Instalável estava limitado a um conjunto de quadros, nomeadamente os que são multilinha. Agora foram alargados, mais quadros que podem-se copiar do ano anterior. Há um campo calcular que foi criado, que é este que está aqui indicado, que permite, em qualquer relatório, adicionar os NIFs dos administradores e colocar essa informação. Na análise financeira também foi automatizado um cálculo que já era um pedido de longa data, que na prática tinha que me preocupar com o número de dias de análise. Aqui é automático e, portanto, foi uma melhoria que foi feita também ao longo deste ano. Pronto, outras novidades foi a possibilidade também de copiar o lucro tributável e as tributações autónomas do período anterior. Isso é uma funcionalidade que estava disponível, do lucro tributável já estava disponível no DeFi instalável, no web passou a estar também disponível e no web adicionámos também a possibilidade de importar as tributações autónomas do ano anterior. Portanto, que permite também melhorar e automatizar e não nos esquecermos às vezes que temos aquela tipologia de gastos e que está sujeita à tributação autónoma. Depois, uma grande novidade também do DeFi Web é a possibilidade de copiar a estrutura da IES e o conteúdo de alguns quadros da IES do ano anterior. Ou seja, passa a ser possível copiar então a estrutura da IES do ano anterior, alguns dos quadros e eventualmente ir quadro a quadro e alguns quadros aplicáveis fazer essa cópia de período anterior. Pronto, como aqui está indicado. Depois, uma das também das novidades. Que era um pedido já de longa data, que era a questão de termos outro tipo, para além da ata, termos outro tipo de modelos de declarações. Então, adicionámos a possibilidade de emitir a declaração de responsabilidade de termo de exercício económico, o modelo preconizado pela OCC, bem como da declaração de responsabilidade do órgão de gestão para os revisores oficiais de contas. E, portanto, com a automatização de um conjunto de campos ligados ao cliente, em que na prática é naquela área que era a área das atas, onde passamos a ter atas e minutas e modelos de minutas, e onde podemos obter, então, este quando criamos a minuta, podemos obter e criar a minuta, para além da ata da aplicação de resultados, podemos então ou selecionar também a declaração do órgão de gestão e a declaração de responsabilidade.
final do exercício. Portanto, isto é o tipo de funcionalidades que nós vamos sempre adicionando no DEFIR e, portanto, aliás, funcionalidades desta natureza estejam, nós vamos olhando sempre para as áreas das ideias, coloquem as vossas ideias, elas são todas analisadas, são implementadas assim que possível, portanto, como esta foi, aqui no DEFIR Web, e pronto, estamos sempre a melhorar. Aqui nos quadros dos benefícios fiscais, foi criada a possibilidade, sempre que aplicável, podemos consultar a legislação, ou seja, criamos aquele i que vocês veem aí nos vossos ecrãs e, com base nesse i, a gente carrega e vai direitinho ao link à semelhança que já existia noutros locais, nos benefícios fiscais, aqui no DEFIR Web, também colocámos essa funcionalidade. Depois foram criadas várias configurações de personalização, nomeadamente ao nível ao nível dos períodos, que aqui cada pessoa prefere abrir como quer, e então há a possibilidade, por exemplo, ao nível de selecionar no período, eu poder selecionar automaticamente o sistema gera como atualmente gera. Sempre que eu mudo de empresa, ele automaticamente ele vai passar a pedir-me fazer o pop-up do período sempre que eu entro ao mundo da empresa, ou quando entro no centro de trabalho do DEFIR, ou seja, sempre que eu clico na prestação de contas, e ali vai pedir-me sempre. Passa a ser uma opção do utilizador poder fazer isso. O tipo de análise por defeito, também automática do sistema, pode passar a ser definida previamente, ou seja, é sempre ou anual ou mensal, ou, portanto, pode ser automático ou vocês configurarem, e mesmo o período de análise é o mesmo tema, digamos assim. Passa a ser mais uma personalização que existe. Depois, outras novidades é a possibilidade de importar correspondências de contas e do imposto diretamente de uma empresa para outra. Ou seja, atualmente estava disponível mediante a exportação e a importação do ficheiro e passa a ser disponível através de selecionar e mais rápido e fácil. Outra funcionalidade também é ao nível dos cabeçalhos e rodapés, que também passa a estar disponível poder copiar e obter diretamente através de outra empresa, apenas clicando, selecionando a empresa de forma simples e rápida e assim customizar melhor os cabeçalhos e rodapés da minha prestação de contas. Depois, ao nível outras novidades, foi a possibilidade no anexo, relatório de gestão e nos relatórios financeiros, isso já foi desenvolvido ao longo do ano passado, onde podemos selecionar vistas de mapas para poder integrar nos nossos relatórios de gestão, no anexo e nos relatórios financeiros, os mapas deste tipo, em que eu tenho os períodos e as variações em percentagem e em valor, que era um cenário que não estava, uma funcionalidade que não estava prevista. Depois, outra funcionalidade é a possibilidade de adicionar mapas à página de entrada, ou seja, na prática eu seleciono um mapa e clico neste iconezinho de atalho e depois vão-me aparecer os meus mapas de atalho para eu não ter que entrar no DFIR lá e imprimir, e portanto ele vai-me inclusivamente, se eu tiver um mapa que eu tenho uma opção gravada previamente, portanto ele vai-me abrir com essa mesma opção. Pronto, só para terminar, e já se vêem livres de mim muito rapidamente, só para explicar que o processo de migração para o DEFIR Web é simples, é rápido e muito fácil. Trata-se na prática de importar o ficheiro do DEFIR instalável para o DEFIR Web, em que há uma migração automática dos dados da empresa, sendo que há um conjunto de dados. O único cuidado que temos que ter é colocar portanto, o imposto manual. Ele vai forçar o imposto manual por uma questão de não alterar os cálculos que foram feitos. Caso vocês utilizem a estimativa de imposto automática, têm que ir lá colocá-la automática, é um dos cuidados que têm que ter. Pronto, e há aqui um conjunto de outros cuidados, que é as configurações de cabeçalho e rodapé e de formatação não passam, as correspondências de importação e de contas, foi uma estrutura que nós alterámos, não passam, a ata da Assembleia Geral também não passa, por via de quando criámos esta estrutura, era uma estrutura para poder acomodar outras minutas que este ano já publicámos. Ao nível fiscal, também há limitações nos quadros dos benefícios fiscais, também no regime simplificado que não passa, porque é outra estrutura, e ao nível da IES também temos essa limitação. A migração do relatório de gestão e do anexo, esse passa, mas apresenta algumas limitações. Temos melhorado esse processo de migração com a experiência também de mais migrações ao longo deste ano, mas isto pode haver aqui alguns issues de migração. Daí que as recomendações para as empresas migradas se mantenham, que é ao nível do anexo e do relatório de gestão criar de raiz, ou seja, não copiar do ano anterior para as empresas migradas. Para quem já migrou o ano passado para o DEFIR Web, pode utilizar o copiar do ano anterior, o relatório de gestão fará pouco sentido,
porque todos os anos nós atualizamos e, portanto, e validar a informação que o sistema migrou. Pronto, posto isto, então eu da minha parte agradeço a vossa atenção, espero que tenha sido útil este ano um pouco diferente, mais rápido, mais preciso, mais conciso, que isto o formato web é sempre uma coisa mais um pouco mais impessoal, mas espero que tenham acompanhado e que tenham considerado útil. Eu para já vou passar então a minha colega Sónia, que vai dar continuidade aqui a falar das novidades fiscais do DEFIR, que são comuns ao DEFIR e ao DEFIR Web, foram incorporadas em ambos os sistemas, para depois o meu colega Ricardo falar do suporte e formação e do licenciamento e de condições comerciais. Foi um prazer. Muito boa tarde a todos. Antes de mais, espero que se encontrem de saúde, que é o mais importante, até para ultrapassar e passar estes tempos desafiantes, não é? Temos imensa pena, e são de certeza as palavras dos meus colegas também, de não fazermos este encontro presencial, que é sempre uma oportunidade de revermos os nossos clientes, que também já são nossos amigos, mas pronto, este é o formato mais seguro destes tempos e é assim que vamos fazer e, portanto, vamos continuar. Vou apresentar então aqui as novidades fiscais do DEFIR. Estas novidades, muitas delas já as conhecem com certeza porque já estudaram estas alterações, vamos só vê-las então refletidas aqui no nosso DEFIR, quer no instalável, quer no online. Como sabem, o DEFIR todos os anos é atualizado, portanto, e tudo o que tem a ver com as matérias contabilísticas, com as matérias fiscais e que têm implicações na prestação de contas e dos impostos, são sempre acomodadas pelo DEFIR, que é essa a vocação do software. Nós também temos sempre os formatos dos ficheiros para ter atualizados. Este ano até há uma alteração, porque portanto, costumava ser TXT e passa a ser XML. E, portanto, isto vai estar acomodado quer no online, quer no instalável, naturalmente. E pronto, e contam sempre com as atualizações tecnológicas e inovação de produto, sendo que sempre muito mais fácil, até porque tecnologicamente estamos a falar de forma de trabalho diferente, e portanto o online garante esta atualização com muito mais com mais rapidez ou com funcionalidades novas e interessantes para os clientes. Ao nível da IESI, portanto, entrou em vigor para o período 2021, vamos fazer as alterações das folhas de rosto e do anexo, portanto, todos os que estão aqui, A, B, C, D, portanto, que estão previstos, não é? E também do anexo R da IES. Este ano ainda entregamos a IES através dos ficheiros, mas para o ano já vamos ter que fazer o envio, e isto está certo, portanto é mais do que certo que assim será. Vamos passar a fazer o envio, portanto, o preenchimento da IES através da submissão do ficheiro SAFT. Portanto, isto é garantido e é esta alteração que também teremos que acomodar. Com esse ficheiro, conseguiríamos fazer o pré-preenchimento do conjunto de campos, que, embora não estejam editáveis, porque ele é pré-preenchido, é sempre possível corrigi-los quando nós estamos a submeter o ficheiro e, portanto, o abrimos na própria aplicação. O anexo não tem alterações face à versão de 2020, portanto, quem tem o anexo do ano passado não tem alterações para este ano. Quem já está no online pode fazer a cópia do anexo que já fez o ano passado em online pela primeira vez, faz a cópia do online para este ano. Desculpa. O texto da ata também já está atualizado para o ano 2020. O relatório de gestão ainda não está disponível porque queremos ainda atualizar com os dados do relatório do Banco de Portugal, que entretanto ainda não saiu e que tem muito que nos diga acerca, especialmente dos tempos que aí vêm, portanto, dar-nos algumas luzes sobre as tendências e o que se prevê para o futuro. Em termos de IES, como sabem, e isto continuando a fazer o anexo conforme fazemos, as microentidades apenas têm que fazer a nota zero, que é a nota complementar ao balanço. De qualquer forma, no DEFIR será sempre necessário preencher, e daí
a termos nas observações que apenas se aplica para a IES, será necessário preencher todos aqueles campos, todos aqueles quadros, de forma a encaixar diretamente nos campos da IES. Isto mantém-se. A IES ainda está com o formato pré-SNC 2016 e isto reflete-se especialmente, e como já têm vindo, eu até inicialmente trouxe algumas confusões, têm vindo a fazer com que as demonstrações financeiras que são geradas pelo DEFIR, muitas vezes, ou na maior parte das vezes, e no caso das microentidades, têm que ser trabalhadas de forma a que sejam apresentadas e não deem tantos erros quando são submetidas na IES. Portanto, isto mantém-se e, portanto, vão continuar estas pequenas diferenças a que já estão até habituados. Ao nível da modelo 22, houve aqui um conjunto de novos campos e pronto, houve alteração mesmo dos formulários. No quadro 3A apareceu um novo campo que é a cooperativa, portanto agora é necessário dar essa indicação, portanto as empresas que assim forem classificadas. Este campo encontra-se na ficha de identificação da empresa no DEFIR, portanto, onde nós selecionamos um campo de opção, se é microempresa, pequena empresa, por aí fora, agora tem um campo adicional, portanto, tem uma opção adicional para selecionar a cooperativa. Temos ainda, dado que foi para a frente e que existem causas para o justo impedimento, portanto, do exercício das funções do contabilista certificado, e, portanto, estes campos estão previstos na modelo 22 e, portanto, estão também no DEFIR para serem preenchidos. Estes campos encontram-se nas informações da declaração. Portanto, onde nós dizemos se é uma declaração especial, de substituição, tem também as informações relativas a este justo impedimento para o exercício das funções. Peço desculpa, que eu andei aqui demais, peço desculpa. No quadro do apuramento do lucro tributável, foram acrescentados os campos 802 e 803, portanto, que têm a ver com a indústria farmacêutica, portanto, que é específico para esta atividade e para as assimetrias híbridas. Nos regimes de taxa, portanto, naturalmente tivemos que atualizar os patamares, porque assim foram alterados, não é? O patamar para 25 mil para trás, para a taxa mais baixa de IRC. Passou de 17 para 25 mil. Também atualizámos as taxas das regiões autónomas, da região autónoma da Madeira, não é? Passaram a ser 11,9% e 20%, a taxa mais baixa e a taxa normal. E ainda foram introduzidos o campo para os capitais não sujeitos à retenção na fonte. Tudo isto se encontra no instalável. Tem que ser o cuidado de, no instalável, penso que já estarão habituados, que é necessário sempre clicar naquele botãozinho que diz obter taxas por defeito. Só desta forma é que estes campos serão atualizados e o DEFIR passará a contemplá-los no cálculo do imposto. No quadro do apuramento da matéria coletável, temos agora dois novos campos, o campo 396A e o campo 398A, que têm a ver com os prejuízos fiscais autorizados. Portanto, isto é uma gestão que é feita automaticamente pelo DEFIR, libertando-vos um bocadinho desta matéria, desta gestão. Existe ainda uma novidade no quadro 14, portanto, na parte do crédito de imposto para a tributação económica, onde estão criados os campos, portanto, vêm aqui assinalados a coluna 9 e a coluna 10, que têm a ver com os campos do período e o saldo caducado. Isto está na informação adicional ao cálculo do imposto, como vocês também já estão habituados, que é o livrinho, no caso do instalável, que vai a uma outra janela e é editável também na parte do online, para uma nova janela de trabalho. Ao nível das tributações autónomas, existe aqui uma alteração para os patamares das viaturas, que deixaram de ser 25 e passou para ser 27.500 euros. Também tem em atenção a exclusão das viaturas de GPL, portanto, das viaturas a gás, e ainda foram criados os campos 13.1, 13.2 e 13.3. Isto tem a ver com as datas de início da atividade e o DEFIR faz esta gestão automaticamente, ou seja, o DEFIR, de acordo com a data que está inscrita na ficha de identificação da empresa, que é a data de constituição,
ele consegue ver que é o próprio ano ou o ano seguinte e, portanto, acaba por conseguir fazer a gestão automática destes piscos no campo 13.1.2 e preencher o campo 13.3. Ainda na modelo 22, mas no anexo D, temos aqui algumas alterações, nomeadamente o campo 406 que desapareceu e deu origem a três novos campos, nomeadamente do 426 ao 428 e que tem a ver com a majoração dos vários do mecenato social, científico e cultural. Também temos aqui uma novidade que tem a ver com a majoração do valor dos espaços sociais, sabemos que é uma prática corrente em todas as empresas, o pagamento dos espaços sociais. E ainda temos uma majoração relativa à aquisição, portanto, de produtos, software e de investimento feito para implementar o SAFT, portanto, da contabilidade, o código, o QR Code, não é? E ainda o AT Code. Pronto. Este aqui, posso dizer-vos que o valor ou o investimento que seja feito no DEFIR SAFT, portanto, poderá vir a ser contemplado nesta rúbrica e, portanto, ser majorado, se for no ano 2020, salvo erro, é 30% e 40%, 40% e 30% no ano 2021. Ainda nos anexos no anexo D da declaração da modelo 22, peço desculpa, andei muito rápido. Há aqui foi adicionado o campo do montante investido no quadro 6, devem conhecer, já devem ter verificado. Também temos uma novidade, eu peço desculpa que eu estou a carregar sem querer rápido demais. Ainda temos aqui a novidade dos quadros 076A e do 076 e do 076A relativamente ao crédito fiscal extraordinário do investimento, portanto ao CEFEI. Em relação ao anexo E, portanto, regime simplificado, portanto, foi introduzida o agravamento da taxa para 50%, portanto, continuam os 35%, mas agravamento para 50% para os estabelecimentos de alojamento local nas zonas de contenção que, entretanto, terão sido criadas em algumas cidades do país, devido ao que estamos a passar. Portanto, isto é um regime simplificado. Este é um conjunto de alterações que nós prevemos, tanto no online como no instalável, tanto ao nível fiscal, fora as outras alterações tecnológicas e de funcionalidades, que o meu colega José Rodrigues também já mencionou. Eu passo a palavra ao meu colega Ricardo Rodrigues, que vos vai falar um bocadinho do suporte, da formação e das condições comerciais e dos licenciamentos do DEFIR Online. Agradeço a todos a presença, espero que continuem de saúde e que continuem connosco a trabalhar com energia nestes tempos tão diferentes. Muito obrigada pela vossa atenção. Obrigado, Sónia, por essa excelente apresentação. Obrigado, José e Miguel, também, pela introdução que fizeram aqui ao DEFIR. Irei, então, falar aqui um bocadinho sobre o DEFIR, sobre a questão aqui do suporte da formação, vamos falar um bocadinho sobre essa situação e depois a parte que vocês preferem sempre, que é o licenciamento e as condições comerciais. Muito bem, então, relativamente ao suporte este ano, relativamente à tendência que tinha sido nos últimos 3 anos, tivemos um aumento substancial de pedidos de suporte. Isto refere-se relativamente ao facto dos clientes estarem cada vez habituados a começar a utilizar a aplicação. Nós temos o nosso apoio telefónico, é certo, mas o ideal, sempre para uma resolução mais rápida e mais célere de todas as questões, é efetuar o pedido de suporte, porque aí nós conseguimos analisar de forma mais concreta e direta a situação que vocês querem abordar,
E as empresas, normalmente vocês ligam com alguma questão do foro fiscal, por exemplo, e se é uma análise da base de dados ou da empresa, ou uma análise mais concreta do que é que se está a falar, por telefone muitas vezes não é possível ajudar. Então, pela plataforma de suporte, que está sempre disponibilizada 24 horas por dia, vocês poderão colocar as vossas questões. E notamos que efetivamente este ano houve uma maior atenção para com esse assunto, porque tivemos um número de pedidos que foram efetuados por mais clientes, então que resultaram em pedidos, mais pedidos também respondidos por nós. Este aumento de pedidos efetuados e respondidos não se refletiu no nosso, na nossa qualidade do serviço prestado, em que conseguimos manter o tempo médio de resposta, que é apenas 2 horas e 56 minutos, nem chega às 3 horas, e em termos de créditos consumidos também mantém-se dentro do que é fornecido anualmente por cada cliente. E daí reforçamos que para uma resolução mais rápida e mais célere das vossas questões, o ideal é sempre fazer através da plataforma de suporte, e lá está que as respostas são sempre de forma célere e rápida. Ainda relativamente aqui ao suporte, reforçando aqui um pouco o que o Zé falou há pouco e mencionou há pouco, é sempre importante, a nível de novas ideias e novas sugestões que vocês tenham, também utilizarem a nossa plataforma para colocar essas novas ideias, e que aqui na versão web, que é bastante mais flexível relativamente à versão instalável, nós conseguimos muitas vezes, isso depois dependendo se é possível ou não, implementar sempre as vossas questões. Relativamente à formação, nós criamos e temos divulgado mais a nossa página do YouTube, onde já o ano passado começámos a fazer um ciclo de webinars, a explicar um pouco as funcionalidades da aplicação, nomeadamente na versão web, e os respectivos módulos. Ou seja, para consultar qualquer tipo de, se quiserem ver algum vídeo que tínhamos feito sobre o DEFIR Web ou qualquer outro módulo, podem sempre subscrever aqui o nosso canal do YouTube e ver as formações que temos disponíveis. O intuito também será continuar esse ciclo de formações ao longo de 2021, no sentido também vos ajudar a trabalhar cada vez melhor com a versão web. A ideia será manter a mesma lógica do ano passado, que é, vamos planear aqui um ciclo de formações que depois vocês só terão que aceder à nossa página do YouTube, e, tal como está a ser feito agora, fazemos a formação em direto. Todas estas formações e webinars depois também ficam gravados na nossa página para consulta mais tarde, sendo que não é necessário nem pré-registo, nem limite de participantes, ou seja, não queremos burocratizar esta situação. Vocês podem aceder e visualizar as nossas formações. Disponibilizamos igualmente para vos ajudar a nossa plataforma de suporte para questões que vocês tenham, como já foi mencionado há pouco, e os nossos manuais em formato PDF. Muito bem, chegamos então à vossa parte favorita, relativamente ao licenciamento e às condições comerciais. Relativamente então ao licenciamento do DEFIR Web, este licenciamento é concorrente, ou seja, não está dependente do número de utilizadores que vocês tenham, mas sim dos acessos em simultâneo. Ou seja, isto quer dizer que vocês, adquirindo 2 licenças, poderão, se quiserem, até registar 20 utilizadores. No entanto, isto quer dizer que só 2 pessoas é que poderão estar a trabalhar com o DEFIR ao mesmo tempo. Quando uma terceira ou quarta pessoa tentar aceder, o sistema não permite, ou seja, uma das outras pessoas terá que sair para que outra possa aceder. Para quem utiliza muitas licenças, nós temos previsto licenciamento de volume, ou seja, isto quer dizer que a partir, por exemplo, da 5ª licença, nós permitemos ter 9 acessos em simultâneo. Se vocês tiverem, por exemplo, 7 utilizadores que precisam estar a trabalhar em simultâneo com o DEFIR Web, não tem que adquirir 7 licenças, ou seja, basta adquirir, publicamente, permitir-vos-á ter 9 acessos em simultâneo. A mesma situação com 10 licenças, ou 20 ou 30, depois o DEFIR permite ter o respectivo número de acessos em simultâneo. Para tal que isto aconteça, apenas é necessário que todos os colaboradores tenham o mesmo domínio de e-mail.
Ok? A nível de pricing, vamos manter os mesmos valores a nível de licenciamento, sendo que para a versão web, licenciamento anual, ou seja, versão standard que permite fazer todo o processo de encerramento de contas e análise financeira, mantemos o valor de 155 € ao ano. Quem quiser criar os seus próprios mapas, os seus próprios relatórios ou alterar os mapas existentes, temos aqui o módulo da análise financeira avançada com apenas 80 € ao ano. Temos o módulo da auditoria, que permite fazer os respectivos ajustamentos e tem apenas o valor de 41 € ao ano. O módulo de consolidação, que é cada vez mais necessário e efetivamente não há nenhum software com um valor idêntico, nenhum destes softwares tem um valor idêntico no mercado. Temos aqui a consolidação com 995 € ao ano. SNCAP, que permite fazer todo o processo de encerramento de contas para a administração pública, 635 € ao ano. E o módulo Angola, quem precisa de fazer um encerramento de contas para o mercado angolano, 365 € ao ano. Okay? Então, relativamente ao valor de licenciamento, é uma situação. Este licenciamento é concorrente, já sabem, vocês podem ter múltiplos utilizadores registados, mas depois, consoante o licenciamento, vocês podem ter as pessoas a trabalhar com o DFIR. Relativamente às empresas, quem tem uma licença, o valor de cada empresa é 40 € mais IVA ao ano. Quem tem duas licenças ou mais, então cada pack de cinco empresas tem o valor de 40 € ao ano. Este ano, através de uma análise padrão que nós fizemos do consumo de utilização das empresas por parte dos nossos clientes, conseguimos fazer aqui um esforço adicional. Quem tem mais de 30 empresas, então, a partir da 30ª empresa, o valor de cada pack de 10 empresas é igualmente 40 €. Ou seja, até à 30ª, cada pack de 5 empresas tem o valor de 40 € ao ano. A partir daí, é cada pack de 10, 40 € ao ano. Foi aqui um esforço adicional que nós fizemos para quem queira, então, começar a trabalhar com o DFIR e que tenha mais empresas e para fazer a migrar este ano. Relativamente ao DFIR Saft, este DFIR Saft em parceria com a Colby é um add-on, então, novamente, o um novo módulo que se adiciona ao DFIR Standard. Então, e temos como o DFIR Standard, que é aquele módulo que o Zé explicou há pouco, mais simples, mas que permite validar o ficheiro Saft da empresa, o valor com volume de negócios até 2 milhões é 150 € ao ano, mais IVA. E o Advanced, então, que é o mais completo, 300 € ao ano, 300 € mais IVA ao ano. Quem comprar mais empresas, então, nós conseguimos reduzir o volume, o valor por escala. Ou seja, se forem entre 2 a 10 empresas, então nós conseguimos alocar aí 33% de desconto e cada empresa, então, fica 100 € ao ano e não 150 ou 200 € ao ano e não 300. Aqui, esta situação relativamente ao DFIR Saft varia, os valores variam consoante o volume de negócios de cada empresa. Até 2 milhões de euros são 150 ou 300 €, entre 2 milhões a 5 milhões ou 500 € ou 1.000 €, entre 5 milhões a 25, entre 1.200 e 2.400, sendo que para empresas que tenham um volume de negócios superior a 25 mil euros, a 25 milhões de euros, terão que nos enviar um e-mail para nós podermos consultar e elaborarmos um orçamento para a situação em específico. Muito bem, a todos os clientes então que migrem este ano para a versão web durante 2021. Nós disponibilizamos então 40% de desconto, 40% de desconto perpétuo no licenciamento. Estes 40% de desconto são válidos a partir da segunda licença. Ou seja, quem quiser ficar só com uma licença, o valor mantém-se, os 155 € abordados há pouco. Quem quiser, então, a partir da segunda, terceira ou quarta licença, ou quinta, seja quantas forem, então aplicamos aí 40% de desconto perpétuo. Ok? Esta aquisição é one shot, ou seja, vocês ao fazerem a migração e adquirirem um conjunto de licenças, aplicamos esses 40% de desconto perpétuos. Mais tarde, se quiserem adquirir mais licenças, esse desconto já não se aplica. A mesma situação para a questão dos módulos. Caso vocês tenham módulos que
que também queiram migrar para a versão web, nós aplicamos esses respectivos 40% de desconto. Se vocês quiserem adquirir um novo módulo, é que já não faz parte. Queremos aqui explicar então que o licenciamento é anual, válido por 365 dias, ok? Ou seja, já não há a questão de quem de ter que esperar que saia uma nova versão, como vai acontecer agora, com a versão 2021 na versão instalável. Quem migrar, ou, por exemplo, em março, ou em abril, ou em junho, seja quando for, depois só tem que renovar passado 365 dias, ok? É importante que essa renovação seja efetuada durante esse ano, ou seja, é possível renovar 30 dias antes da licença expirar ou até 60 dias depois da licença expirar, sendo que depois, por questões de segurança, as bases de dados podem vir a ser eliminadas automaticamente. Relativamente ao DFIR instalável, quem quiser manter a versão instalável que tem atual. Os valores, novamente boas notícias, mantêm-se relativamente ao ano passado, ou seja, quem tem até 3 licenças, o valor é de 155€ mais IVA, entre 4 a 6, 190€ mais IVA, entre 7 a 12, 260€, e por aí adiante. A mesma situação dos valores mantém-se para os restantes módulos. Da análise financeira avançada, 40€, ou 65, ou 125, ou 80, Auditoria 35, acresce sempre, não é? Ou 55, ou 100, ou 140, Angola 270, 335, 460, 685. Ou seja, os valores relativamente à consolidação é 12% do valor de aquisição do software. Licenças adicionais, ou seja, quem precisa de trabalhar, quem precisa de mais colaboradores a trabalhar com o DFIR, é necessário adquirir licenças adicionais e o valor de cada licença adicional é 250€ mais IVA por ano. Muito bem, agradeço então a vossa presença, espero que esta apresentação tenha sido útil. Alguma questão que surja e que queiram ver esclarecida, já sabem, poderão sempre contactar-nos através dos nossos contactos, ou através do nosso e-mail, através do vosso telefone. Quero-vos desejar, acima de tudo, muita felicidade e muita saúde este ano. Espero que o DFIR vos ajude a tornar todo o processo de encerramento mais célere, como tem feito ao longo de todos os anos. E, mais do que nunca, vocês têm cada vez mais trabalho, infelizmente. Espero, então, lá está, que todos vós e os vossos tenham muita felicidade e muita saúde. E desejo-vos um bom trabalho agora com a nova versão do DFIR Web e com a nova versão do DFIR 2021. Muito obrigado a todos e o resto de um bom dia.